Bagé não teve chance contra o time da região sul. Fabiano abriu o placar com comemoração temática de domingo de Páscoa. Mole. Aos 8, Ednei cruzou da esquerda e Fabiano fez 1-0. Cruzamento, Ednei viu Fabiano no meio da área. A bola bateu na trave e gol, assinalado pela arbitragem. Com descuido do time rubro-negro, aos 33 minutos, Fabiano abre o placar. Guarani de Bagé 1, 14 de julho. Na frente para Ednei, deu errado, agora deu certo. Para Fabiano, linda jogada na frente da área. Ainda ele, rolou, faz atrás para Julinho, vai bater. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Etapa complementar 0-0 no Aldo da Pouso. Bola com o time do Rio Grande com o Fabiano. Jogada pessoal, passou por um. Aqui pela direita.
Passe no meio. Quem faz o giro é o Fabiano. Livra bem a marcação. Boa jogada do Fabiano. Grande lançamento, hein? Pro... We'll be right back.